Sigurko si je hrad na eno pospalda, mi da sigurko na din povedala ka bi ja sebe majitla, pa si na elihino stres reinana. No to kumi sadi bjaha se nos hrad numer uno, et lit la clay. Ex administrativo medewerkster di colegio Arubano. Fuerte aplauso. Baja. Baja un kisim dito. Vintame, Baja un kisim dito. No di dos grado e mainta, Helin Franken Teodora, direcci secretaria di Collegio Arubano. Austin, Jackie Trinidad, forma scapula per Wexler. Seguentemente nos quintame, junto con nosso e mainta, Dianta Maduro. 2003, Colegio Arubano Afro, na 2007, Afro Student at the Dance Academy de Tilburg als Docente Dance and Dance Expressive. Na 2009, Master Diploma Bahal en Kunst Academy y Queen Colegio Arubano 2003, sorry, Silubida Arubas Carnival Queen number 49. Un fuerte aplauso para Dianta Maduro. También está la señora Wendico, Wexham de Cuban Fonds de Colegio Arubano. Un fuerte aplauso. Siguientemente también nos tiene Gail Hernández, School Mascapla Wexham de Colegio Arubano. Nos presenta el presidente de jurado, Menier Tem Cruz. Wexham Menera. Menier Tem Cruz está jurado sin derecho de voto. Y también nos tiene coordinador de jurado, quien está Carol Gaimo, también está sin derecho de voto. Es hotelera de Colegio Arubano. Agora vai começar que é show mesmo! Dá um grito! Vai começar com o Prince Funky! Vou chamar participante número 1! Vilante, Prince Bai e Pancho B! Angel Brown e Cirjão Pardo! Javier Yeh! Dá um grande grito! Sorei na muralha. Dia nem dia, pô. Dia tanto desdito, mas aqui que tem problema. E também tá por isso, orei a palha de louco. Desse algum menino da doutora visão. Pelo menino, anda de nada. É louco de. A mim tá por comer, é muralha de três anos aqui, tu caba. Uma mão prisioneiro botar a bike bem crista desno. Anyways, mas que se é prisioneiro pira pise outro em botar nada basta que as você rame que vê. Mas de como cantou
Nada será mi porrota, pá. A UNA antimisera que tem caindo pão por nada. Estúpido! Chucha e ega, põe que tá medo. Doctor, doctor, doctor! Me que essa rosa em vista da Ilagami. Mas doctor, o que você... E talvez aquele, mas não pão com o tag, não. Isso! Vem pra ver se tá. Os ataques da Pai! Não subi pra baila, mas bizarro acaba, Prince! Não subi pra baila! Entendeu-me aqui? Nossa! Jairo Ayega caspou o lloramento! Mami, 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 das colas da tentão, mina, que me vida que enderrasta, mano, bem, você que tomou, vou dizer, meu, te base, hora de ser na tentão, mami, tu vai arriba a mesa assim, né, e uma raça, mano, spider, vai, vale com o spider, vai, vai, pichu, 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 que porra, maguete, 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 eu tiro, não, ai, ei, jogo da pira, vai, vai, Eu não sei. Algo estranho com sua mãe. É também pronto, ali. Ei, amigo, que você está assinando, Anto? Ah, bom santo. Lá que mesmo, primeira noite, coxa em piarra. E vai essa momenta, cansa, miss. Vou dar skip, skip, skip. Clap, tem pão, tá, meri, bajê. Ele ri, ok? Passa manhã. Ei, amigo, canabi. Se cadere. Ele atreta, se cadere. Abre porta, assina. Aí, adentro, faz algo estranho com sua cabeça. Eric! Que mudança que eu peço nele pra cabeça? Well, a babisa com primeira multa, tá ligado? Os que me lê? A ver, a mim que peço na guiri, minha cabeça assim, me celebro, roupa e fuete, esterco, esterco, e na, me da corda, tu estofa assim, né, que me da caba, tu me és, oh! Augusta, bom pensamento! Pra câmera! Ah, pra câmera! Sabe, uma mensagem funciona. Carnaval do Chiberá, você é responsavelmente com boa amistade. Agora, escolha o cabo ainda. Tanta você minha para ter futuro, para ter vida com rica alegria. Carnaval da Duche de Mês. Pergunta, ainda vou dar ruim. Se não quero, vou capir. Carra duro para momento, não. E com Deus na promessa, lugar seguro, vou lograr, não. Aí, beleza! Número 2, quem é da Werner Jacob e quem é da Werner Jacob, representando Prince of Wales. Vem, cara, e bando, vem, banda.
foi na turma. Foi. Stollenstedt. Bom dia, Turelio Presentes! Nossa, candidata número 2, Escara e Pancho! Pancho! Vamos! Bom dia, boa noite, boa tarde! Ai, a bomba! Para, tem banda! Você me vem, respeito! Eu sou de tempo! A pista não só tem 3 minutos para 5 jogos, mas de viado, não só de tempo, pega, ok? Um viado tem um gai, olha, parece que eu vou tocar, eu não preciso, tá ligado? Só tocar, Harry! Bom, aí ó, ora, pode ser que eu tô jogo, sim, vamos, mano, contando o jogo, de gai, de burico, vamos lá! Sorry, de tempo, sorry. Um viado tem um gai, não? Ou é daria com um burico assim, né, que nada, depois um cachorro, tá man's best friend, não? E o burico assim, né, que nada, ou é tipo um bairro de uma distância, pelo outro distância. Marcha largo, mano, e o burico. Isso aí, basta rato no burico. O burico tá cansado, não? Solo caiente, o burico vira Vicente. Ei, vou tá pisado, mano. Opa, um rato. Já, você aqui me vira louco. E vamos abrir a louco, vamos agora como um burico, papia, com uma da demônia dentro da cabeça. Vamos da cor, da cor. Ei, deixa aí, basta rato que da cor. Orfeu, ele chega abaixo de um palo. Tu cansar, só dá. Cachorro, abri junto com ele. Cachorro, tá lenga, fô. Cachorro vira Vicente. Ei, burica espantando isso. Ah, tô barela com você, cachorro vira papel. Me deu. É tem inglês, sim. Jocó Hernández, do Warren Micramática. Ain't nobody got time for that. There were two blonde guys. Two blonde guys walking in the woods. One, the dumb guy said to the other, hey, I gotta take a dump, man. But I ain't got no toilet paper. You told me you had a dollar, right? Use that. All right. So the guy went and goes in the woods and he takes a dump. When he comes back, his whole body full of poop. Hands, arms, face, everything full of poop. Disgusting. He says to the guy, dude, what the hell happened? Dude, ever try wiping your behind with 3/4, 2 times, and a nickel? Você quem tá preto? Me maduche, é do senhor me testima marcha open mesmo. Pra te enviar, me dá como de que tá pisa, tá pra me marcha estranha mesmo. Então eu, senhor, 85 aia. É uma Elsa. Bom tarde, irmão. Bom dia. Federico, me mestre do bai de cozinha, ando botar abre e caixa e bom, man. Ando botar coeta flaca, me estou a correr pra mim. Aô, me está aqui com tá flaco, tu tá flaco, tu não tá flaco. Vamos virar quando me oma. Oma, que tu não tá flaco. Mas muita peste, que é da pagamento, me dá pra cuba, não. É da fé, é da bandelete, me estou de um espéter e de cama. Oh. Mas vira, tem é late. É da outra um tafenlaken. Um tafenlaken. Ah, homem, tafenlaken, moque nem. Orei a bandida, sem me dizer como tafenlaken, correr, tá em cama, não. Oh. Tafenlaken. Amigo, muito colher que eu oro aqui, muito sério, tá silêncio, achei isso era. Aô! Aô! Um viado! Eu vim com um óvulo de um e mais astral de afro! Aô, eu tenho uma ducha e uma bicê! Ô, mam! Amigo, eu vou óvulo de um, óvulo de um carta para mais astral de time for your fro! Chico, carta! Bom, me fala que era reserva, não! Mira, não, antes, muita não, não está tem exército não na escola. Agora, por aí, o Alvaldundo, ou por aí, a Sauer, não? Não está tal pouco linhado, não é? Coi palo, não, com o vosso trino, coi tal, 7 metros largo. Tal pouco linhado, não.
Μπομπάι Κάφ πίσω από ένα Ιόρναν Κου. Μπαγάνια σώτα σε ευρώκε με δεν. Εν τα μπαϊμπέ. Εν εγουράδο. Χουέσου. Έτα τον άπο τόσο πιάνε τον ρίβα από ατράφ. Τα σύνταγμα όλο να λάργο. Νότα κόστα. Μι όπα, μι όπα για μα Γουάντσο. Είναι η Βενεσουέλα. Però, αν δεν ζούμε από τα μιουέλα, τι κόμπα τα κάσα που είναι όμορφη Βενεσουέλα. Μου λέει πούντρε, όμα, τι κόμπα τα κάσα που είναι Βενεσουέλα. Σε μα μιούπου μέσα, ο Άντιο Αλβάντος, τα τα φέτιον, εδώ είναι η Βενεσουέλα, θα τα τύρουν πόν πάλο. Sorry, Nanja, we are not proud to be here. We are not proud to be here. We are orgullosos de lo que putin y valore sobre antes, sobre la cena fácil, o sobre la vida muy fácil. Pero siempre tenés en cuenta. Ahora, siempre hace buena escuela, vos escuchas un buen futuro y no tiré a fuego. Entramos a cantar. Con las categorías de princesita y otros dos trenes que pasan también después de show de princesita que me nos da comienza de viaja con nos promete princesita me promete que sí nos que también a mi está en Kiperna y el pro Dafelar dos tiene de NNT y también es mi hermano que siente su propio mente. Já que nós temos apoio de Biaba, nós prometemos princesita para a Maíta, Jake Riley representando Save in Day. Prometo que nós começar com o show, nós queremos aclarear também com o show. Tem tempo de 5 minutos. De 5 minutos, é candidata na Rainha Chance de fazer um speech, um solo e show com a bailarina. Forte aplauso para a candidata número 1, Jay Riley. Buongiorno a tutti. Come dice Jay Riley, andiamo a rappresentare la classe di Indie. A nuova team, hobby di solo. Andiamo a fare un video. È un di. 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 Wij moeten ervoor zorgen dat onze stranden mooi schoon blijven, zodat iedereen ervan kan genieten. We also speak different languages, so we can communicate with everybody on our island.
nos presenten los princesitas de Colegio Arubano 2002. Mándenle un fuerte aplauso. La porta se bilancia, la porta se bilancia. Fuerte aplauso para los princesitas 2002. Representando CB1G, Isa Nogueira. Miembro nan di jurado, que Froy Menernan, alumno nan y nos principancho nan. Amita Isa Noguera, y mi tabili representa mi dushi class CBNG. Mi tema ta, Aruba's beautiful seas and our DVDV trees. Nos di colegio también celebra Carnaval 59. Carnaval, un parte de nuestra cultura. Carnaval, un dulce tradición. Van proteger, van conservar y van apoyar. Y sigue engrandecer. Pasó los turcos forma parte de nuestra dulce Aruba. La tour alumna de colegio urbano nos da un dulce edad y temporada. Van a enfocar de nuestro estudio y disfrutar carnaval. ¡Disfrutar carnaval! También van a tener los Disney Linti para más turistas por venir a Aruba. Y si vos vas con turista, tratan con un smile. ¡Masha danki!
viaja con los de tres princesitas, Brienne, su mojito, representando a CBN State. Jurado presente, nós somos um talentoso de colégio e nós docente na Copa Paciente. Bom dia, a Amita Briani, lá em Somaiona, e a UE felizmente me representar a Miduxi Classe 26. No momento que me atende, o tema é a escolhi aqui, que traz os Aruba, minha mente a comissão projeta de Tour Tesouro na de Aruba. E a UE felizmente a me tema a Lighthouse. Aruba está rico de gente inteligente e criativa. No sé, joven, me está un poco el Lighthouse, un luz que te guía a todos los jóvenes de un forma positivo y fuerte. Thank you.
ligado à princesita. O nome da Shania Barreno, representando o CB2. Yay! Bom dia, público presente, membro não de jurado e docente. Meu nome é Shania Barreiro e classe B2 e a me dá representar. My costume represents one of the treasures of our beautiful island Aruba, which is also the beautiful blue sea and our white sandy beaches. Visitors are coming to Aruba because of our friendliness and because of our crystal clear water. Nota por nada, nada is a home away from home. Colegiano na, cuarás y pobres en escuela para saber a nuestro futuro de nuestra bonita isla Aruba. Please, mantenemos bicha limpi y no tira sushi de la mar. Pasillo nos la mar de Aruba queda el mar más atractivo del Caribe. A mí, Shania Barreiro, te deseamos un tour, un dulce día y un dulce weekend. ¡Ayo! Você vai amar tudo a princesa.
cidadãos de lá de Umbiama, começando com Jay Riley. Isa Nogueira. Praia do Cancelino. Xanaya Barreiro. Quais a planta que a gente tem com vocês? Cookies, chocolate, brownies, etc. E nós seguimos de viaja com os Prens e Pancho. Nós estamos aí representando CB2B e CB2G, Ryan Illes e Lorenzo Gineco. Prens Flori e Pancho Pop. Deve passar no bar de um gaita bebê. E dá com esse jovem aqui. E aí? E aí, Nanã? Bota aqui na malinha? Lampernidra. Agora é com a Ibai? Bota com o Zup? Não dá uma nada. Ai, Di. Ei, tá luz da malinha. Posso agora posso ver se é com ele? Já vou dar uma bombinha, luz da sentida, rapaz. A un gaita pinfe bagno e bagno, un poco strano, no? Però con le stinti gambe e la piedi pagedi. Ehi, cosa chi che da malia mi prendo, non li contavo. Dico ma corre ma nel lampor, senza luce, chiama Pupu Cava. Ehi,
Daí, andando de uma praia, ele chama Pedro. Ela passa, quando ela vai para a sua casa, vem de alto. Né, Pablo sai ali, a Pedro apunta. Pablo, para que eu tenho assim tanto alto de lá de tua casa? Pablo disse, Rombo, não, meu burico, ela, meu burico, as copas me velam, ela morri. Não, tem. Então, depois Pedro disse, ah, Deus, tu rendo nanca para condolência? Então, Pablo disse, não, nanca para, se não, se meu burico tá bom. Não! Amor, não me conta você. Aqui um gaio assim aqui. É a Mawancho. Outro fanta de Cuba. Tenta bem caia, você tá. O aqui entenda bonito assim aqui. Espera o aqui um que tá bem de sombre, sombre, você. Para o homem aqui, você é de um tigre style, você. Um tigre do Blasquina. Amor. Ele tá ganando o que sou, você. Brother, velho. Eu só sinto brother da Checa da Gaia, você. Para o aqui. Ora la cumbre sombre, e la barra del spin. E otra mire vise, è un ancho de Cuba, la mire vise, a me no ta un ancho de Cuba, a me no un ancho de México. Trova ti un paci pato pato burato, pa buraci. E trova ta cuore alto, anto, e la tale, falo futuro e flecha não. Ando depois ela corre, ando tal em varanca. Ora a polícia vem, e a polícia contra. Aqui vou para correr assim na dura, ando tal em flecha não. Onde flecha não é pai? Ando e bate a vista. Minha senhora oficial, se vai na mão e já vai dizer. Agora é flecha não. Ok, amor, aqui não. Deus até a mata para prometer. Mata tá bonita. Agora despeio de novo, você aqui que convida vai trazer a bestia. Bestia tá bonita. O caminho da tu sorte bestia, pato, vaca. Fica como que é? Vou dar aí. Agora despeio de novo, você aqui quando vai trazer um rende, vai trazer um homer, vai trazer um Pero despeita, uac, a tanta mané susso, Cristo. E dia também traz um outro NDP. Ela traz a Eva. Vocês aqui com a dama diz a Eva para me enviar lá, uac, hein? Well, Eva tá com a pinga assim aqui. Tu bonita, cabelo, né? A dama vira e diz, ora, ora, pare não, pare não. Posso me sacar lá, eu que te vira. Cuando vaya a rumba, mira ojos y ojos. En esta rumba, junto para mi Dios. Cuando vaya a rumba, mira ojos y ojos. En esta rumba, junto para mi Dios. Rumba para el rey, en el pancita. En el pan cantando, papá. Rumba para el rey, en el pan cantando. A todos están gritando. Para el público, tengo que comenzar. Prince Lolly, a mi me da Pancho Pop. Danke para tener no sabe y momento funcionan. Ahora sí, a buenas con nosotros nos de futuro. Comienza, sigue estudia, carnaval, como así con el loco, curva, curva. Ryan, ¿por qué te va a dar los tres? ¿Qué te dice que son amados? No, aquí es pasa carnaval con y disfruta, ayo. Alright, y conmigo va a estar café, ayúdame. Che bello, l'elicottero che hai una manda di collegio? Non si chiede più, con noi sono di nuovo Prensco Pancho, che ne dà Ramon Williams e Dylan Faro, rappresentando Javier M e Half-Base A, Prens Doctor e Pancho Banana. Buongiorno pubblico presente, amica Prince Doctor, ieri mi pancio banana, prima loco noi, loco, andiamo su un esempio, vieni, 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 vieni,
Ok? Ora bussare frechina. Che te pome con scopo sbagliarsi. E domani questa è in piedra di imbasciatura in classe di quelli che rubano, po'. No, sì, no. Fuca. Non pisa, mi aiutavo, non ti lavori nemmeno, poi mi incarico. E devo scusare che hanno imbasciato una classe di colore urbano. No, sì, no. Ehi, due luna a passa. Pancio, pina. Come ti senti con me? Basta bom. Nice. Che imbasciato ora bussare il fecchinano? Vabbè, mi ti apro il snack bar. Tem cura escuro. Oh, tremendo. E sabe que mudei bende? Pastete. Que tu passou de pastete nem cava? E também bende mais pastete. E que mudei baixo agora é pastete nem cava? E também um sério pastete. Oh, bom. E vou pegar a roupa em placa. Que mudei para escutar a placa nem? Ah, ué, me tem que comprar um troco de pedra bem baixo tu reclasa no colheiro, mano. Não, Pancho. Pancho, mano, tá louco, não. Homem, tá dando cor, piai, não. Já tá canando. Pancho, sou um palo, homem. Ei. Bafo de riba. Ei. Bafo de riba. Me dá da barra. Ei, me dá com isso com o pé. Lilo. Me dá que rabo, brother. Non ho papà nel mondo. C'è un altro loco a pina, non è? È d'altro che pensavo. Ehi, loco su un palo, non è lui che paga. Oh, mamma mia. Ehi, amo. Vado a baffo che palo, non mi da sopra, mi lembra un pari mochetti. Va. Ma so, non dopo, nunca voglio tirarmi, però è tu loco e si dopo tirarmi. No, diciamo, mi pancio veramente, loco. E via. Mi dava da canana, ma mi passa, no? Mi dava da canana, sì, no? Mi dava da tenere sonuto. Gente, ma qui sono guacchi e muraia. Non è un buraco, no? Oh, no! E lei ricco che non vuoi come si grida? Ho centinepe! No, ambo! Mi pensavo da loco e da ambo! Ma è più ora che non mi staminavo, più ora che non mi staminavo un diamante. Chissà chi dà? Orea! No, chissà chi dà? Uo! Ma chissà chi dà? Nanisi! Che sa chi dà? Buca! No, ma tu è loco! Bevo un attimo! Yes! Ok. Che sa chi dà? Buca! Che sa chi dà? Ure! Che sa chi dà? Uovo! Che sa chi dà? Nanisi! No, ma tu è loco, Gaio! No, andiamo! Sì. Che sa chi dà? Nanisi! Che sa chi dà? Buca! Che sa chi dà? Orea! Che sa chi? Uovo! Bom! Combacia! Ho visto anche! No, Gaio! No! Loco, Gaio! Bombo! Faz! Vai contar a vossa senhora aqui na arte, meu brother, na pasta. Meu brother, né? Que tem um problema, tá mudo. E sai che mi preso, doctor? E sai che mi faccio banana? E te loco, Gaio! Qua! Carnaval è snake! Ma enjoy it safe! Scusa per mamma e papà, ma non ho un furbo! Aiuto! Sai che non si deve un diamante! La prendo, doctor!
na categoria de reina juvenil. Nós queremos começar de bia com nossa primeira candidata, que é a Amber Delanoy, representando B3A, idade de 4 anos. Forte aplauso para Amber Delanoy. Vamos lá, Charlie. Membro não de jurado. A minha Amber Delanoy me tinge 4 anos de idade. A vez de eleição aqui, me quero apresentar minha fantasia e secreto na de Aruba Sulamá Dushi. My name is Amber Delanoy, and I would like to present my class B3A. Mis amigos y amigas, bienvenidos a nuestro elección. Yo espero que ustedes gozan y bailan de nuestra elección. Guarda bom, gosto de colégio urbano. Tenha a Aruba limpa, junto com sua bichna. Para sobrar Aruba limpa, está uma isla em turista. Massimo!
V3A. Vamos a ver a candidata número 2, Ronela Figueroa, representando a ATC. ¿Un apoyo de Ronela, tá? ¡Maduro! Mira cuánto gente turta grita, fantasía, alegría, energía, nami grito. Esta dulce mi generanta, mi colegiano no han bombinina las elección. A ver, y en candidata de clapa a participar. Mi nombre es Ronela Figueroa y es candidata a everything. Sus 4 años de edad y clase Harry 6, mi está representada. Nos vida mes un tesoro, baudi la matá metí un tesoro, un mundo maravilloso. Piscaran de tur color y el coral lanto te brilla lleno de esplendor. El piscaco talando va tranquilo mientras el coral lanto contempla la belleza sin fin. Desee imitar a Awe aquí presente para mí de un abuso, un mensaje para que da en vuestra mente. Nos vida marino cuide, protege, para así no nos mundo queda un lugar perfecto para vivir. Con un agua contaminada, nos tesoro en la body la mata gordo eliminar. Y ese está chistoso para mí imaginar. Jovena, por vuestro futuro te asegura, vuestro mesa de vuestro zapato no bom para. Toma carnaval serio y no hace nada malo. Se goza carnaval sanamente y vos te despedís vuestra reina Ronela. Champagne, todo lo malo es champagne.
Figueroa. Ah, triste. Siguientemente, nuestra siguiente candidata, quien está Naomi Cruz, representando a Vilca. ¿Dónde aparece Naomi? Colegio Social Educación de Carnaval. Futuro hay este infante tan magistral. Música, ambiente y creatividad aceitan los metas de verdad. Naomi Cruz, mi nombre está y mi clase es Virka, me está a representar. Today I am the edad a mi team. Bailar y jugar fútbol es mi por hacer sin fin. ¡Epa! Y me llaman valiente, hasta que ya hobby exigente, pero sean perdonados los disciplina y amor, van a crecer como una persona fuerte, con norma y valor. Y siempre cuide, para nunca nos hace mal uso de DJ. Van sin para un mejor mañana, paso el futuro y tesoro y algo de vos sonar. Voz y orgullo, mi taparakinan, de mi sinistra, jardín, map y revista, representando tu bonita color, nandinos, bonita isla. Chihino Tabisa, nos amor pavo ta asina grande, continuava cu porquibre. The love for our parents, friends, family, and especially for yourself has to be absolutely unconditional. Aruba su carnaval, cita un carnaval. Van vostè sanamente pena su final. Aruba, one happy island. Aruba, the carnival island. Aruba, our island.
5, Nante de Cristiano.
Representando Vivir Day, Josie Coco. Aruba tem praia bonita, Blanco Manela céu. Receba o bico do turista, foi terra na Machaleu. Bom dia e bom menino. Nosso tour tá aqui na Aruba é bonita, mas ainda aqui para juntos celebrar um parte de nosso tuxi carnaval. Did you know that carnaval is only a small piece of Aruba's island treasures? Carnival, along with our beautiful nature, our gorgeous beaches, our wonderful culture, and not to forget our warm and caring people, are what adds up to Aruba's island treasures. These are what gives Aruba that unique advantage that makes us a one-of-a-kind happy island! Er was hope, maar dat betekent niet dat Aruba geen eilandschatten meer heeft. Eilandschatten is niet alleen hoop. Het zijn alle positieve eigenschappen van een eiland. En aan die eigenschappen heeft ons eilandje zeker geen gebrek. Aruba is una isla única, pero también multicultural. Aquí encontramos todas las culturas juntas en armonía. Nuestras playas son blancas y bonitas. Nuestra naturaleza está protegida. Nuestros habitantes son muy amables. Y como nuestro carnaval, no hay igual. Todo eso no es fácil encontrar en cualquier otra isla. Eso significa que tenemos que apreciar a Aruba un poco más de lo que piensas. Prométeme, vaya, hágame introducirme más. Mi nombre es Josie Coco y me estoy presentando mi tuchica de Virte. Nos carnaval, goce, nos cultura, dime, y nos naturaleza, cuide. Para sobremanera nos, no tindos. Tú y vos, reina,
llama Tour Reina Juvenil un día más para adelante, comenzando con Amber de la Noy, Ronella Figueroa, Naomi Cruz, Mendelín Luciano. Un fuerte aplauso y la conocen de apoyo para Turnos Reina na Juvenil. Reina Juvenil de 2022, e eu passo de lá. Um forte aplauso para a Reina Juvenil de 2022. Nossa vai ser que reina grande de colégio urbano. Para mim, quando eu começar com a reina na grande, para a Rádana, para pôr bom atenção com a candidata número 1, Paola Donata, ela começar para mim com o seu show, seguintemente com o seu speech e depois sua parte solo. Então, para a nossa Rádana, pôr bom atenção na essa aí. Nossa é a candidata número 1, Paola Donata. Have a day. La ganaste en el duro, papá. ¡Hola, Donata! Mas giraba por um povo forte que o tambor tem uma e do Yango mal. Da clampa rei que celebra a cosecha. Mas tu vai bom, sou um verde, ajuda a futuro com os da mente. História viva, minha música. Treta é conuco de Pariba no Teidende. Treta é conuco de Maia Casa de Feche. Treta é conuco de Pariba no Teidende. Treta é conuco de Maia Casa de Feche. Ay, Aruba, mi cima. ¡Leo!
un caloroso bambini, ne collegiano nan, maestro nan, y el público, que el día de aquí, mi ta compartí. Mi number, ta Paola Donata, y pa estanco ainda, no sa, e clas loco loco, half a day, mi ta representa. Vida te è regalo di más grandi, per sei ban demostré come non sta valore. Non la che dori non gagnavo, non la che cascabella non compravo. Bo curva non ta material, non la che gente usavo, ni maltrattavo. Bo timus tam, la che gente escuchavo. Di punta pa punta, nos ista ta yenaku preciosura, per sei ban tiene cuenta custo dulzura. Protejando, cuidando su fauna, su flora, y su cultura. Pasina nos posigue disfrutar de nos sushi Aruba. Last but not least, can you all hear me please? Bo estudio tengo que dar bo prioridad. Pese, tiene cuenta. Bo estudio tengo que dar bo prioridad. Pasina bo logra un futuro lleno con seguridad y prosperidad. Aprecia estango da apreciabo. Y tiene en cuenta tu estango que lo mejor pavo. Be young and be crazy. But never forget to take things easy. Ta despedí, bo amiga trivi, Paola! Sigue con candidata número 2, Martina La Torraca, representando Half-Face Hey. Buon menina e membro non di jurado, docente e tu restanco di educi celebration ta envolvi. Mi nome è Martina La Torraca, mi tinge 6 anni di età e con hobby e incanto mi class have che mi sta rappresentando. Jovenan, hobby tempo mi notin, pese ave con un mensaje cortico pero fuerte mi abin. Mi saco di te ne messo una storia bo sonanta fada, però mi mester bo ricorda bo estudio da lo unico che ta queda cubo. So build up your books, build your empire, because your education is the only food that will never expire. Respect, honestidad, compasión, sei ta cosme un comichiar bo sempre riva den bo corazón. Teniendo en cuenta que hubo alrededor, nos la masa santo blanco percuraba y mantener su color. Nos fauna, nos naturaleza, vamos a andar con nuestra apreciada belleza, manteniendo una limpia, pasinanos por disfrutar de una grandeza. We
they must be good to nature, so nature can be good to us. Let's take care of our world, so it won't be our loss. Dame corda cu ta hobby importante para respetar vida di otro. Vida ta llena cu sorpresa. Never judge a book by its cover. Be true to yourself and be not the hater, but the lover. You may quit, but you may rest, but never quit. To reach your goals, you must persist. Ami, tengo que despedir. Sigui, enjoy vostro dia con hobby, energia. Rivano sdusci, isla onda sempre solo da bria. Candidato número 3. Juraron no poner atención, Monique Baguere, para el examen número 3. Está comenzando con su solo, después con su speech y terminando con su show. Va a entender para Monique Baguere, representando Vases Day. Goes out to Aruba. Dulcitera, danos Aruba.
coso, mi salucoso, siempre siempre de mi corazón. No soy un tesoro, Eva más puro, nunca, nunca lo me quiera perder. Colegio Arubano, buen día. What a great feeling is to see teachers and students unite to pay tribute to our treasure, Aruba. Our greatest resource is the proud Arubian people. They can say what they want, but there are no equal. When the rays of the sun reflect just like diamonds, the smiles on our faces, a true one happy island. We're a small island. We're a small island but well respected. One visit to this paradise and you'll never forget it. White sand and blue seas, palm trees complemented with a warm breeze. Nos duchi terra, ta nos Aruba, la ganos turban apresie, a sopra no ting nada pa iguale. Di pariba te pabau, bota mire el amang blau, y el santo blanco, relajante, un vista más valioso que diamante, más valioso que un prenda o un joya, nos turta parte di Aruba su historia. Mijn naam is Monique Bagheri. Ik ben 17 jaar oud en ik ben heel trots om mijn klas V6D te vertegenwoordigen. Collega's studenten, wees trots op jezelf, wees trots op je school en wees trots van jouw eiland, ons eiland, Aruba. El carnaval de Colegio Arubano nos brinda una oportunidad para expresar de una forma muy única. Los estudiantes de Colegio Arubano no conocen límite. Se dedican a aprender, engrandecer y apoyar a nuestra isla. Barranca precioso, un isla lujoso, siempre, siempre de mi corazón. Nos tengo un tesoro, e val más que oro, y no, nunca no lo quiero perder. I love Carnival, my passion. I love Colegio Urbano, my school. And I love Aruba, my island. ¡Mua! Ja, die gaan we met z'n allen wel zweven, hè. Zo, kids. Mooie pakken midden. Zo komen we, hè. Zoel. Dansen toch? Representando VSD. Y siguientemente nos traemos candidata número 4, Taina Lacli, representando VSA. Hey, hey,
Bom dia! Mijn naam is Tatiana de Klee. Ik ben 18 years old. En con glitter, shimmer en a touch of gold, today, Vezas A, ik ta representar. Nuestro one happy island es multilingual. En onze carnaval, nothing igual. From chiquito to grande, we pull a jump and pass a prep. Pero, let's not forget, the treasures of Aruba, guta único, sin duda. En onze own idioma, papiamento, mi quiero vragen vosso atención por un momento. Nos isla está chiquito, pero con historia rico y valor nan infinito. E historia de aloe vera, nos no por jera, riba nos escudo, nos por admire, mundialmente nanta use. Hopi aya nos grande nan den solo cayente, tabata traja duro con gana ferviente. Pasaca de nos aloe, beneficio pami, pavo y pe. Assina também, nos Gucci Carnaval, e há para 59 anos, abrirá um grande bacanal. Está dentro do Suman Award para apoiar e engrandecer e donar o valor que merece. Mita go, mare comzo, kumi show. Bye, tchau, dui, e ele amiga, Taina. Candidata número 5, Mireia Jacobs, representando VZE.
Pagami tende! Bon dia e bom vini. Me ta espera a vossa turda clá pa a celebração que não está vai começar. Mireia Jacobs, meu nome está e a classe INDP avisas e me está a representar. Me não abim aue pa queja e me não abim aue pa reclamar. Ta par de coisas só me quero expressar. Guardando vosso que está malo pa tenta, hasi outro maldad e discriminar. Jovenão, para de vosso sapato e mostra que vosso sa respeitar. Minds are like parachutes. They won't work unless they're open. So be fearless, be limitless, because the only thing standing between you and your dreams is you. Hey, ma era l'ubita di papia over di me tema, cuta di nos tesoro non scondiva o la ma, nos flora e fauna cu nos tinku conserva. Nostra naturaleza ta nostra responsabilidad, banco ide e protege uni como un comunidad. Nos coral ta nos tesoro, cu un valor mas alto cu plata of oro. En un mundo lleno de cosas malas y desesperación, no te olvides de tener una ilusión y hacer tu máximo esfuerzo para convertirte en una inspiración. Hey, the clock is ticking and I have to wrap it up. Party people, enjoy your carnival season. Have fun, be cool, but don't forget about your school. Tu lo que vos que logra, vos por alcanzar, poniendo Dios vos delante y persevera. Vos amiga, Mireia.
siguientemente nos va a decir nuestro último candidato para categoría Reina Grande, que está Dominique López Miranda representando Wave Wave Day. Buen día, público presente y miembro Nandi Jurado. Buen venina, un itur. Van para y piensa un rato de lo que está haciendo orgulloso de estar arrubiano. Cujopi orgullo mi porvisa mi award lantana Aruba. Un isla uní, con un pueblo vencedor. Un pida barranca llena con riqueza, generan cujopi alegría y tiki tristeza. Ya ni jamás vamos a ver. Riqueza, no es solamente material, pero también nos educación y respeto a otro que siempre está fenomenal. Riqueza está en el corazón de cada un arrubiano. Y como estudiante y parte de nuestra comunidad, mi compromiso con Aruba está para brindar bondad, engrandecer nuestra cultura, cuida nuestra naturaleza y apreciar su boniteza. A mi saco nunca lo me olvida, el lugar que hace mi comita. A vos, mi pregunta está, ¿a vos saco a tu compromiso con Aruba? Mi consejo está para vos apreciar y ayuda a mejorar nos servicio y seguridad para así nos turismo por progresar. Our treasure is the people of Aruba. Don't forget, if you want to see a change, you have to start with yourself. Last but not least, Dominique López, candidata número 6, a mitad. Y clase Vey Vey Dey, con hope y orgullo, mitad representar. Está cansada, y baile un slip by rex. Vaya arriba, pina pong, y pa' arriba, de pago, y la falda. Compromiso,
Așadar, Gina Dominic, reprezentante de Wave Wave Day. Mă să vă iau tu, Reina Vilanti, cum înseamnă cu Paola Donata. Martina La Toraca. Monique Bagheri. Taina La Clay. Mireia Iacob. Și Dominic Lopez Miranda. Ai mi sosă acum, chiar te bară la luze de vivo. Dracete se herniză de cu cumidon, cu astea și apătă pe ton. Cumidon, la oare mers, mi-ai nechi, domni cu mines. Cumidon, la oare mers. La gănoserea foie foarte, papa, Ola Donata! Martina La Taroca! Monique Bagheri! Evidente na awe na sawa wopi kolor. Manena sa kolegi tao sa unye promena ko abing ko e bishiminan di kolo na e eleksyonan di reyna ofisyal. E eleksyon di awe na sawa wopi kolo e wopi kreatividad. Awara ki ture reyna grandi nang acabi hasi nang show e nanda despidiendo. Adesso non vuoi sacca e gana d'ora. E princesita non cutata di Awe, tauta Jade Riley, rappresentando su classe CD&D. E molto mi è volente che ti ingi stress anche di età. E di dos princesita da Isa Noguera. E da rappresentare CD&G. E di ingi dos anche di età. E Brian Somochino, CD&C. Just dos ani da tambe, Shania Bareño, Sebi Tuiye, I just dos ani di adat. I just dos nos yut nang ta Amber Lanoy, Vedri E, just 4 ani di adat. Ronella Figueroa, Hadri C, just 4 ani di berda tambe. Just dos nos ting Naomi Cruz, lo cual ta Javier K, just 6 ani di adat. Just dos Mandeline Luciano, Javier C, just 5 ani di adat. Josie Coco, Vavir Day, Jusseis Ayan Diadat. Nos Prensco Pancho Nanda, Denzel Brown, Jusseis Ayan Diadat. Y Sylvian Pardo, Jusseis Ayan Diadat. Turdos, representando ng class Javier Ye. Edidos, Prensco Pancho Nanda, Werner Dekov y Dylan Krozendek. Y a vos nos seguir para recitarlo, ¿no? Lorenzo Gneco! Para Ramon Wellens y Dylan Farro. Congreso, pásame la toalla. La ganas de turba, nos prensa y pancho, ¿no? Nos está en espera de el resultado. Y si viaja, nos quiere llamar nos princesita de año pasado, Tiana Dendungan, y nos reina juvenil de año pasado, Cristín Romero, para así nos subir al escenario, para ayudarnos con el premio Shona. Y nos llama el pro Cameron, con reactor de Javier y Bebe, para así acto de premio. Posso passo tirante? Mientras conosco en espera de la primera zona. Hey.
cuxa, atua, levanta, tenha, levanta, tenha. E tá cansado de bailes, de bairros, vai arriba, vinha bom, de barriba, de bambão, e tá falhado. E vai de lado, e vai pra trás, e samando, barra, mano, vai que não, e vem que não. Vai lá, tu pareu, vai lá, tu pareu. Il scenario passi da io da noi e premi il show andando. E mentre tanto con il sacco che ganna d'orna di Frenzy Pancho non si urrata in andare a tirare passi da conto appunto il show per noi reinare. Buon! Aiuto in stai! Bene! Goedemorgen, beste leerlingen van het collegio. Hartelijk welkom op het carnaval. Als ik goed ingelicht ben, gaan we nu prijzen uitreiken. Ja, moet je me wel even helpen. Dus als ik van jou wat informatie kan krijgen, dan kunnen we nu beginnen. Akkoord? Oké. Voor de applaus van meneer Hans van Delco, dames en heren, de president de En espera die resultaten aan de principal. Presente nos princesita de año 2012 y también nos reina juvenil de año 2012. Thank you.
así. A conteo di Gies Bayabò. Vamo a candidato da dame che ha partecipato e maita muovi hobby buon trabao però se ne fuori applauso per altro prezzo faccio una dame palo reati sinci para cla hai proteari para selbro se vuoi si tu rende su un piede mori se vuoi cosa va a cieca a uomi che vos Saga potrat junto con os prens e panchana. Vedo il gioco e bene, posso andare a chiedere andare su chitarra con Pio lì. Perché dopo non ti piari per scenario passi in aiuto con la premiazione di Arena. A buona sigo, presentazione e presentazione di Aya Passa, Piani e Andemel. La nostra è un forte applauso per la nostra presentazione di Aya Dorsi e La canzone è fuori applauso per Tiani Dendengan con suo show di despedida.
to the beat. Hot flows, hot peps on my caps on my feet. Enroll in caps to the reps of the heat. Looks like a match to the beat. Burn with it, legs on your feet. I rap tight to the 22 bucks to the seat. More ferocious than 22 tigers. You wanna flow, I'll get you 77 a week. Rest of the hits complete. And if I throw up, I beat. Yeah, now that's more, more, more. Have you down like you sold pounds. Un fallo tecnico, non sto cominciando di nuovo. On my feet, enroll in caps to the reps of the heat, post like a match to the beat, burn with it, lands on your feet. I rap tight to the 22 bucks of the seat, more ferocious than 22 tigers. You wanna flow, I'll give you 77 a week. Rest of the hooks complete, and if I blow, if I beat, yeah, now that's more, more, more. Have you down like you sold pounds on the floor. Pick up my break, back on the beat, cause it's late. Now I'm not up in the mix, that makes the flow to the beat. Now let's go spend money, get loose, get wild, act funny. You there, don't stare like Blair, get red, fun fair, no fair, no money now. And you and you bow, bow, you and you bounce. You and you bow, bow, you and you bounce. And you and you bounce, you and you bounce. And you and you bounce, you and you bounce. And you and you bounce, you and you bounce. And you and you bounce, you and you bounce. And you and you bounce, you and you bounce. And you and you bounce, you and you bounce. Can I ask you a question, girl? You ever shook it so fast that you shook it well? Yeah, I bet you caused some earthquakes or rocked your own kitchen and cracked a few plates. Anyhow, that's what I'm needing tonight. And if you're doing it right, that means I'm doing it right. Session is high. DJ is burning it right. Corner to corner is tight. Everyone right. No fire. This is my room. This is my empire. These kind of flows, so they don't expire. And I won't stop rocking till I retire. I know you heard that, but hear this. And no one coming close to won't hear this. Hey, rock up and send the list. Hear this. So party up, party down, come on, play this. What you waiting for? Knock it up, get wrong. This is the signal. Let's get on that floor. If you want some more, yeah, we got some more. This is Donna for show. Release a 4x4. What you waiting for? Knock it up, get wrong. This is the signal. Let's get on that floor. If you want some more, yeah, we got some more. This is Donna for show. Release a 4x4. What you waiting for? You and you, bow, bow. You and you, bounce. You and you, bow, bow. Dominando, calla, dominando, calla, dominando.
despedida de Reina Juvenil 2022, Cristina Romero, quien de Loja hace un speech cartico. Buen día, público presente. Me quiero despedir de vos, manera vos, Youth Queen 2022. Me quiero dar una danke a tu gente que por mí apoyarme a año pasado, tu gente que ayuda a tu paña, tu gente que ayuda a si tu recoge posible. Me quiero llamar a manera capela un momentico para un recuerdo chiquito así. Minha taquera e a Zoraida, of e a Zoraida também tem? Ok, Zoraida. E a Zoraida tem? Well, minha neta também para a Zoraida também? Ok. Que nome tem um recuerdo chiquito de Reinada de Anki. Danke per ricordo a chi, un di nante bai na Emma School, e school che posso cominciare a casi tour, e oltre a venire nos Kerum, come ricordo di nos Princesita, potete già che 2-3 anni nos Youth Queen. Ok? Era nos tour tabai poi. Danke, te despes. La nostra è un forte applauso per Christine, ma danke. E mi dia il risultato di Princesita? Demi mancava? È importante per rimarcare quel regalo che regalano i Prince con pancia da ricevita di Marike Capriles, Give Basket Unlimited, un danke anche a Mr. Proyos e Pinchos e Sin Lubidano Scantina The Healthy Way. Mando un forte applauso. E di piado non di Princesita na? Mi dice a tutti che qua partecipa a un hobby sorta, na ha sinan best e me the best one win. Quello che bailando na banda Rex. Mentre tanto conosco sta casa e premia shona di nos Princesita na. Meno schereiamo Princesita na un po' un riba escenario. Cominciando con candidata numero 1, Jade Riley. Candidata numero 2, Isa Noguera. Candidata numero 3, Brienne Tomohino. Candidata numero 4, Shania Barren. Preso Pancho Tami Bosa di Lano. E di via a Tami, nostra reina na juvenil, si vostro può passare, banda lenz di escenario. Yeah.
Chamala Barreo! Genina de Aruba, bota pra milhões. Carnaval de Aruba, vira onde pós. Genina de Aruba, bota pra milhões. Por favor, se é camarão não for não presente, se não por Saca por Trás e outra banda de escenário, assim a nossa trova, canal 49 de transmitir, já que precisa na taqueda de Lombardas. Se não por Pira e outra banda, assim a não Saca por Trás. Masha Danki. E de guerra, nos quero seguir com nossa princesita Best Beach. Se parte da Coreia, vacina nos saca nos best beat. 5, 4, 3, 2, 1 e meio. E tá? Princesita best beat. Shania Barreto. Le vamos a hacer un fuerte aplauso para Shania Barreto, que de ya acaba de Best Costume y Best Speech. Y siguientemente nos trae saca de viaja, nos princesitas de colegio arubano para 2012. Nos trae. Nos trae la conteo de Jess. Ready, Pancho, preparado. Yes. 9, 8, 7, 6. Bora, conta comigo. 3, que ainda dá-me de título de Best Pitch e Best Costume. Macho pra bem, na Shania Barreto. Lá que você tem um forte aplauso. Carnaval de Aruba, mira onde vós. Genina de Aruba, bota pra milhões. Carnaval de Aruba, mira onde vós. Genina de Aruba, bota pra milhões. Uma danada irá, genina tá grita, genina tá cantando, tá pra milhões. Uma danada irá. Minister van Underway, de heer Douwer. Siguientemente nos coronación y nos princesita Shania Barreto. Me mandi meneer Hans van Tey. Los quiero pedir nos otro princesita Nancy, por favor, no puedo bajar el escenario, ando baila junto con la reina juvenil. Arruba, isso é uma lava de um amor.
coco. Veja paia, veja paia, veja paia, veja paia, veja paia, veja paia, veja paia. Youth best costume. Nós vamos começar com 5, 4, 3, 2, 1, nos best costumes. A grande persona de Naomi Cruz. Youth best speech. Nos youth best speech. La conteo de 5. 5. 4. 3. 2. 1. Youth best speech. Jumping Coco. Colegio Arubano 2003. La gran comunidad de viaja que conteo de 10 mil euros. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Mener ele é o pro, mener ele é o mentor. Eu sou aqui na bola de público e nada. Oficialmente coronados, reina juvenil de colégio Arubano, Josie Coco. Abuelo está loco, abuelo está donde, abuelo tu cuestión poder.
baja el escenario y baila junto con el princesita en la banda. Si viaja, nos quiere llamar arriba del escenario, nos participantes en AMPA. Queen, Colegio Urbano. Número 1, Paola Donata. Número 2, Martina Latarraca. Número 3, Monique Bagheri. 4, Daina Lacle. Número 5, Mireia Jacobs. 6, Dominique López Miranda. Turnos premiación. Fuerte aplauso para Menester Dauer. Y si Gor tiene alguna palabra para dedicar a Turnos alumna ng Awemain. Buen día. Buen día Natur, joven presente. Para bien que grandiosa celebración de carnaval está acá mi corda. Para o ano passado, mais ou menos 5 anos passados, eu também estava na escola ainda. Tremendo celebração. Eu tenho que ter um pouco cortico aí, porque você vem para gozar. Goza sano, mesmo que você gozando agora aqui. Se não nos quer o abuso, a noite, juve morning, manhã, San Nicolás e já domingo. Hope e éxito. Thank you. Mas thank you a nosso ministro da hora, thank you por ter junto conosco presente ao Emainta. De viajar, nós vamos começar con los best costumes. La conteo de 5. 5. 4. 3. 2. 1. Los best costumes. A que de persona, ¿di? Thank you.
Bagheri, Aftaina Lacle, Mirele Jacob, Dominique Lopez. Nossa, começar com o nosso conteúdo de 10 minha voz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nos youth win! Eva! Não vai esconder. Um break seguido. Você canta calma. Mas só tem que ir água para frente do baixo. Nos reina juvenil, Youth Queen, Josie Coco.